E aí, galera, tudo bem? Estamos aqui de novo no DCS World A10C Warthog. A10C Warthog. Vamos fazer um vídeo de reabastecimento aéreo com o A10, só que o avião tanque está logo atrás, às 6 horas da base aqui. Então o vídeo vai ser rapidinho. Só conferir a configuração do TACAN aqui, 67X. E a frequência do rádio é 124. A frequência 124 é aquela frequência setup que tem do rádio do A10. Por isso acompanha aí, coisa sempre, pessoal. Beleza, beleza. Já estamos aqui dentro da nave. É essa frequência aqui, ó. É a frequência setup aqui do rádio. Então eu deixei ela na a mesma frequência do avião tanque para ficar mais fácil. Aqui, ó. Bora lá? Coisa simples, pessoal. Nós estamos com 5 mil libras. Vou colocar só um pouquinho a mais. Só praticar o have. Bora lá. DCS World A10C Warthog. Pegou aí? Bora lá. Let's fly, let's fly. Vamos voar. E A10. Quantas horas e horas não voou essa máquina aqui, hein? Agora é só quer pegar jato, né? Mala. Beleza. Só pegar o rádio aqui. Ah, é o arco. Hoje vai ser o arco, né? VHF AM. Arco 1-1. In field 1-1. Request rejoin. Field 1-1, Arco 1-1, proceed to pre-contact at 11,000, at 250. 11.000 pés, 250. Pera aí, só ligar um piloto automático aqui. Fica quieto aí, deixa eu configurar o TACAN aqui. Pera aí, deixa eu pegar uma tela aqui. Falei 67, né? Tá quieto? Tá quieto. Senão ele inventa de ir pro chão. 67. AATR, AATR. Aqui ó, TACAN. Ah, tá vendo essa setinha aqui? Pera aí, deixa eu dar um zoom pra vocês aqui. Aqui ó, é a direção do avião tanque. Aqui é a distância, ó. E ele tá se afastando. Pera aí. Vamos subir, 11 mil pés. 16. 16 milha, coisinha rápida, pessoal. Pera aí, só apontar o rumo ali. Vamos fazer um revo rapidinho. Só desligar isso aqui. Só ver se o balcão tá funcionando aqui. Beleza, RDI. Pera aí, deixa eu subir lá. Mês de julho, céu de brigadeiro. Céu fica azulzinho. Vai ser moleza. Fazer revo do A10 não é moleza, não, pessoal. Sabe que pra ele conectar é meio chato, né? Ele é igualzinho o F-16. O F-16 porque tá desatualizado. O A10, sabe como é que é, né? Deixa eu ver um negócio aqui. Quer ver?
as texturas e as. Estranho, filho. Era pra estar nessa posição aqui, ó. Aí era pra ficar desligado. Ah, desligou? Ó. Eu achei que ia ligar. Ele tava ligado, filho. Pera aí, pra que lado? A minha direita. Pera aí, pessoal. Deixa eu acelerar aqui. 14 mil é muita coisa. Deixa eu subir aqui. Ele falou 11 mil? 11 mil pés, né? Olha lá, a luz acendeu de novo, ó. E tá desligado, ó. Ei, Goiás. Deixa eu ver um negócio lá fora. Aí, o bocal tá fechado, filho. Deve ser algum buguinho. Esquece não, tem problema não. Dá pra reabastecer mesmo assim. A10C fazendo reabastecimento aéreo aqui no mapa do Golfo Pérsico. Primeiro eu tenho de achar o avião tanque, né? Ele está a 6 milhas à nossa frente aqui. Esse mesmo? É, na nossa frente. Eu tenho de subir a 11 mil pés. Beleza, já estou a 11. Opa! Ele é ali, filho? Ele tá indo pra lá? Ah lá, filho. Pera aí, cara. Opa, não perde de vista, não. Pera aí, deixa eu avisar ele que eu tô aqui, ó. Ready, pre-contact. Eu achei que ele tava indo... pra lá, filho. Vacilei. Dele. Aí, lá em cima, lá. Bora lá, senhoras. Agora sim. Só alinhar ali e me aproximar dele. Pera aí. Eu achei que ele tava era indo, filho. Ele tava vindo. Tem problema não. Ele falou 11 mil pés, 250, né? Vamos chegar por baixo por causa da turbulência. Sabe como é que é, né? Vamos avisar ele, estamos chegando. Ready, pre-contact. Return pre-contact. Bocal aberto, beleza. Só nos aproximar agora e tentar a conexão. Geralmente nessas altitude baixa assim o heavy é mais suave. Se é que pode se dizer assim. Tudo ok, tudo ok, tudo ok. É aquele esquema, devagar e sempre agora. A ideia é encher o tanque, pessoal. Agora eu tô com 4.800. Ready,
ready, pre-contact. Return pre-contact? Ainda não. Bora lá. BCS World, A10C Warthog, fazendo um vídeo aqui de reabastecimento aéreo. O A10, infelizmente, não tem muito o que mostrar não, pessoal. Tenta manter a sonda dentro dessa área visível, onde eu estou mostrando o HUD aqui, ó. Da parte de baixo do HUD até aqui em cima. Essa linha de cima aqui do HUD, você tenta alinhar com a asa. O resto é só observar a sonda. Bora lá. Vamos ver se ela autoriza. Ready, pre-contact. Return pre-contact. Não autorizou não, filho. Ixi. Geralmente era para autorizar já, filho. Ready, pre-contact. Clear contact. Ah, autorizou, beleza. Bora lá. Não dá pra ver as luzes na barriga da aeronave. Se for ver a sonda aqui, então. Se for ter a sonda como referência. Devagar que ele pega. Olha lá, ele dá uma erguidinha. Tenta alinhar com a parte de cima da asa lá e deixa só a sonda visível. Vai devagarzinho. É o máximo que a gente consegue. Contact. Return pre-contact. Quando ele soltar a sonda, você reseta de novo. Olha lá o RDI ali. RDI. Assim que ele soltar, você reseta de novo, senão ele não conecta depois. Vai pegar? Vai pegar não. Pegou, filho. Toda vez que eu falo que não vai, ele pega, filho. Olha lá, o que eu falei? Aí também não pega mesmo não, né? Vou dar um tempo pra ele pensar. Muita calma nessa hora. Então o A10 e o F16 é o meu calcanhar de Aquiles aqui, filho. Deixa eu dar uma trimadinha aqui. Ixi! Tá hoje, hein, cara? Tá parecendo um F-16, fi? Por isso que eu falo que os dois é igualzinho, fi. Um você não vê a sonda, a outra você vê. Olha que a diferença é essa. Já vou falando, é o operador da sonda que tá fazendo isso, viu, pessoal? Não é eu, não. Pegou? Pegou, não. Graça, toda hora que eu falo que não vai pegar, ele pega. Pera aí, pessoal, deixa eu fechar a boca aqui. Olha lá. Caraca, fi. Nem tinha motivo pra soltar, fi. Contact. Olha lá, tá no verde, ó.
Olha lá, soltou. Viu o que eu falei? Nem motivo pra soltar ele tem, mas ele solta. Só de pirraça. E a 10. Contact. You're taking fuel. Olha lá, soltou de novo. Ah, não aguento isso não. Deixa eu tentar outra coisa aqui. Vamos tentar manter o alinhamento lá de baixo. Mais baixo. Contact. You're taking fuel. Nossa, o tanque esse tá torto, filho. Cruz, credo, filho. Isso não é revo, não. Isso é martírio. Ele não fica um minuto conectado, filho. Deixa eu manter ele mais pressionado ali. Ah, ele gosta é ficar. Deixa pra lá, falar nada não. Ele gosta de pressão, né? Além do verde, um pouquinho além do verde. É isso que ele gosta. E a 10. E o pior não é esse. Eu tô segurando o mancha aqui. O trem tá balangando mais que vara verde, filho. A velocidade tá 250, a velocidade do verde. Opa, opa. Acho que agora vai. Mas eu estou desconfortável segurando o mancha aqui, viu? Nem vou trimar, que senão ele sai do lugar. Ih, vai virar. É agora que ele solta. Deixa eu acelerar aqui para ver se não estraga tanto. Ali, era pra ter soltado a água. Só agora que ele soltou, foi só eu falar. Beleza, eu tava desconfortável mesmo. Pera aí, deixa eu voltar ali. Desconfortável é, você sabe o que era. Eu tô segurando pra um lado e tá indo pro outro, filho. Pega. Contact. You're taking fuel. A ideia é encher o tanque, pessoal. Transfer complete. Vixe. Disconnect. Aí depois, né, de uma canseira dessa, deu me lembre, cara. Puta esgrela, velho. Obrigado. Ó, você é do coração. Você é amigão, viu? Deixa eu ir pra casa. Eu, hein? Deus me lembre. Você viu a canseira, velho? Quantas libras? 11 mil libras. Pra colocar 11 mil libras, um trabalhão desse, aí lá. Deu pra pegar aí, pessoal? Deu nada, né, velho? Tem que praticar, já falei, não tem jeito não. Tenta colocar a sonda nessa posição aqui e conecta. Depois de uma hora atrás dele conectando, desconectando, você fica safo. DCS World, A10C, Warthog, fazendo revo aqui no mapa do Golfo Pérsico. Quer dizer, tentando, né? O A10 e o F-16 têm o mesmo sistema de conexão. Eu acho que eles ainda precisam
Olha, filho, a luzinha acesa. Deve ser algum bug, filho. Warning, autopilot. Deve ser algum bug. Deixa eu ver se ele vai ligar. Tá desligado. Ah, como eu tava dizendo, o F-16, o A-10, eles têm o mesmo sistema de conexão, que é aquela lança. Essa. Eu ia falar ali, mas o barulho tava maior que a minha voz. Eu não sei se vocês iam escutar. Os dois têm o mesmo sistema de conexão, mas... eu tô achando que é eu. Mas sabe bem que é, né, pessoal? Tem que praticar. Revo do A-10. Ah lá, ligou de novo, filho. Eu, hein? Desse algum bug. A-10C Warthog fazendo revo aqui no mapa do Golfo Pérsico. Não esquece de dar o joinha, não esquece de assinar o canal, pessoal. E principalmente, não esquece de compartilhar o vídeo. Valeu, fui!